Esta noite aqui acompanhando a nossa transmissão no canal Futebol Paulista. Aqui vem Josense, tentativa de jogada no comando de ataque, sai do gol, o goleiro faz a defesa. Mais uma bela intervenção do arqueiro do time do União Mogi. Vem o levantamento, bola perigosa, sai do gol, o goleiro dá um tapa, manda pra fora. Meio pela direita, mas ele tá se saindo muito bem nas finalizações. E olha o levantamento, toque de cabeça pra defesa do goleiro. A equipe vermelha, bola solta no comando de ataque, sai do gol, goleiro. Mais uma boa intervenção, a equipe de São José dos Campos em cima dele. Tentativa de lançamento, a batida pro gol, espalma o goleiro. Um chute colocado, tem rebote, um chute de fora, pega o goleiro! Um chute de... Acabou de fazer um gol que foi anulado. Cruzamento, bola na área, o desvio para a defesa do goleiro. Mais uma defesa do Rossicari, né? Esse grupo, né? Três equipes com 12 pontos. Claro que uma dessas três equipes vai ficar com um pouco mais de ponto por conta do jogo de amanhã, mas a diferença entre os clubes... Acabou chutando a meia altura e sem força. Olha esse lançamento, a bola perigosa, sai do gol, Júlio. Tem rebote, vem o chute do meio campo, a bola vai entrar, passa a esquerda do... Baixo, na minha impressão. Saída de bola errada, vem o chute colocado, pega o goleiro! Nossa. Em dois tempos, o Rossicari faz a defesa, salva a pátria da serpente do Tietê, Edson. Em dois tempos, os pregos. E olha aí, olha o Josense, bola solta na meia direita, vem um chute de canhota em cima da zaga. Teve desvio, o arqueiro do União Mogi para mais uma defesa. Melhor jogador em campo, hein? Pegou o Rossicari, tá de brincadeira. Pegou muito o arqueiro. O goleirão guarda-redes do time do União Mogi. Que o União agradeça a ele, porque é um bom goleiro também. Manda pra frente lá o goleirão, momentos finais. Tenta jogada o time do Josense. Bola solta no comando e agora bateu o espalmo, goleiro! Pega mais um arqueiro da serpente da área, sobe a defesa, tira, tem rebote, um chute, desvio, pega o goleiro! Passou ali pelo defensor, olha a chance do gol do Josense, é pra fazer e matar o jogo, bateu, foi travado, tem rebote, olha a chance pra fora do gol, tira, defesa!